Ana Karenina e Alex of Venice. The Imaginarian of Dr. Pinesses e Los Exiliados Românticos. Neste fim de semana, a realidade supera a expectativa no iSet. Think about being a vampire is flying. Like I've always wanted to, I think everyone's always wanted to fly, and how I can do it. Vamos fazer chafa e pronto. Ok, vamos pedir um sushi. Fúria Oriental. Você pediu. Agora não pode perder. Fúria Oriental. Mononoke. Todas as segundas. Gintama. Quintas e sextas. No iSet. Eles não vivem do rock, mas o rock vive neles. O Close-Up iSet apresenta Somos Mari Pepa. Um adolescente que vive para o rock. E uma avó que espera a morte ao som de boleros. O premiado filme mexicano que nasceu de um curta-metragem. Somos Mari Pepa. Amanhã, no iSet. Different to criticism, and I want to not take everything so seriously. Now, I thought that this would